Porta-voz presidente da República eleito considera la merece criar tan lei de instituição ba presidente da República. Leu-se conferência imprensa e a quarta semana, né? Porta-voz presidente da República eleito, José Ramos-Horta, considera la merece a tu criar tan lei responsabilidade criminal presidente da República, nian, ca destituição ba presidente da República, tamba iha Constituição da República Democrática Timor-Leste, artigo ritmo licencia, colia ona quando ba questão, né? Criminalização ba órgão da soberania do Estado, ba presidente da República, e esboço de discutir o que é o Parlamento Nacional, e halo a intenção para ato halo tal. Presidente sede, enquanto já tem a carta que é passado, moço, também de violação, infrações, barac na B, tuir, partido ser na B, movimento ser na B, apoia o candidato doutor José Ramos Ortania, nessa obstrução, voto, baia, ordem democrática ou ordem constitucional. Artigo 79, colhe claro no Senuba. E se carregue a lei de projeto lei, né? E teremos a contradição boa para o Inva. E artigo 79, número 1, colia com o presidente da República, goza de imunidade e exercícios de funções constitucionais ou presidenciais. Inva, imunidade. E depois, se carregue o presidente viola regras constitucionais, balu, já foi um quinto de deputados apresenta proposta ba plenária Parlamento União. Reta votação fosse 2/3. Já foi em 2/3 de aprova, mas foi haruka ba Supremo Tribunal de Justiça ato decide, delibera, ato assai decisão. Se decisão de condena, mas o presidente ne lacou nia mandato. Se decisão ne la condena, o presidente continua ho nia clar nuda presidente ne mesmo que eleito. Agora, lei de behalo da daugne, lo que mos falidala, fo falimos kibir, bato forma a comissão e dá-te o inquérito para o presidente de Bema Calabela Canal. Tu violamos o artigo número 1, imunidade. Porta-voz presidente da República eleito moço suba chefe Estado a tu teto de dia projeto lei ne molo promulga. Mas vai dar um projeto lei para destituição presidente da República se irrela comissão a nebe trata assunto constitucional rodihalo discussão. Adere tu Ximenes, bem-vindo Ximenes, Gemen.